chegamos aqui ao... E pronto, malta, já chegamos aqui, já, entretanto, já almoçámos. Não gravei porque estava mesmo cheio de fome. Mas vamos agora entrar no apartamento e quero que vocês vejam só a categoria deste apartamento. Então, malta, aqui é a sala, aqui é uma mesa de jantar gigante. Como vêem, a decoração é toda muito moderna. Tem um aspecto super confortável. Aqui dois sofás gigantes, onde também podem dormir duas pessoas. Eu tenho a sensação que eles abrem, portanto ainda dá para fazer de cama de casal. Uma televisão, tudo muito clarinho, aqui um espelho. Aqui é a varanda, tem uma varanda grande, dá para comermos cá fora. E olha, a melhor parte, tem vista aqui para a praia da Foz. E pronto, o ambiente é super calmo, super tranquilo. Este é o apartamento onde vamos ficar durante 4 dias. Muito jeitinha, tem máquina de lavar, está toda equipada, tem micro-ondas, torradeira, máquina de café, até um tanque, malta, podem lavar aqui a vossa roupa. Aqui é o quarto, super cozy, dá vontade de ficar aqui a dormir dias e dias. E pronto, depois tem também aqui uma janela grande. O que eu gosto numa casa é mesmo as janelas grandes, cheias de luz. Esta casa é perfeita nesse aspecto. Nossa caminha, minha da Mónica. E aqui é a casa de banho. Como vem também, é super gira, super moderna. Hello! Pessoal, estamos agora aqui a despacharmos. Falta a maquilhagem, mas o outfit vai ser este. Eu vou de rasos porque não estou... Mónica, anda cá, que é para ver o teu outfit. Este é o meu, é da House of CB. Da Mónica. E é isto, vamos agora maquilhar para sairmos, para irmos ao primeiro dia do Portugal Fashion. Vamos ver o quê? Vamos ver... Ah, esqueci-me. Mas eu já vos digo, a caminho, ok? E já estamos quase maquilhadas. Quase. Estamos aqui a preparar-nos com a sala de make-up instalada. E é isto, a nossa casa de banho está tipo assim. Quase prontas para sair. Falta só esticar aqui um bocadinho o cabelo. Dar um jeito ao cabelo. Pessoal, estamos agora aqui a chegar ao Mercado do Bom Sucesso, na Avenida da Boa Vista, acho eu. Não tenho a certeza, mas acho que sim. Vamos comer qualquer coisa, porque estamos cheios de fome. E depois vamos ver os desfiles. Como já devem ter reparado, estou tipo a morrer de frio. Está mesmo muito, muito frio. E dá previsão para amanhã chover. Bom, já entramos. Vou comer a malta. Nós estamos a chegar aqui ao Portugal Fashion, que é no parque da cidade do Porto. E vamos entrar, já estamos um bocadinho atrasadas. Já estamos à espera do primeiro desfile e está aqui muita gente. Já vos mostro todos os looks da Passarelle. A Mónica está com vergonha de tirar fotografias. Mas ela está tão gira. Ela está tão gira. Digo, eu vou mesmo. Já a seguir, não percam o desfile da Ana Bela Balda.
Passada só dormi 5 horas, portanto estou a morrer. Estou a morrer, literalmente. Tchau, até amanhã. Beijo. Chegámos agora a Gaia, estamos aqui num restaurante e vamos comer uma francesinha. Estamos cheios de fome. Vamos almoçar francesinha, já vos mostro. Se eu entretanto não conseguir mostrar, é porque comi tudo. Tenho aqui uns meninos à minha espera. Ela queria tirar uma foto. Ela e a Viana queria uma foto contigo. Tadinho, já vou lá tirar a foto. Vai lá, foto. Peraí. Vai lá tirar a foto. Obrigada. Ai, tem uma foto da Paula. Oh, Paulita. Malta, chegámos agora a Matosinhos e andamos à caça de uns bons croissants. E eu tinha posto no Instagram onde é que eram os croissants bons. E disseram-me que era no Mix Pão, aqui em Matosinhos. Portanto, estamos aqui à caça. Malta, já estou a acabar. Eu não vos mostrei o croissant inteiro porque já estou a acabar. É bom, muito bom. E
pronto, já estamos no apartamento, estamos a descansar um bocadinho, depois vamos tomar banho, vamos arranjar para irmos jantar e de seguida também vou escolher o meu outfit para logo à noite ir ver a Miquela Oliveira. Então vá pessoal, até já. Estás-me a gravar? Esta é a figura da Mónica, antes do Portugal Fecha. Eu acho que estou pronta. Mas para tu, pois. Eu acho que ela está boa para ir assim, é o look de hoje. Já vimos o primeiro desfile do Luís Peixinho e agora vamos ver Miquela Oliveira, que é tipo a melhor para mim. E estou muito ansiosa para ver a obra de arte da Miquela Oliveira. Pessoal, já estamos prontas. Bom dia. Bom dia, que já é boa tarde, já é tipo uma da tarde. Já estamos prontas. E estamos aqui com o nosso look. Terceiro look. Gostam das minhas botas? São da... Botas, sandálias. São da Raros. Minha camisa também. E vamos sair, vamos almoçar e depois vamos ver os desfiles de Nuno Baltazar e Cati Xiomara. Gostamos muito da Cati Xiomara. Vamos lá ver se não ficamos nos bastidores outra vez. Adeus! Malta, não me julguem, mas hoje vou comer uma tosta com queijo raclette. Cheira bué bem. E um açaí com leite condensado, doce de leite e granola. Um bom aspecto. Vou comer isto misturado. Um bocadinho aqui, um bocadinho ali. Um bocadinho aqui, um bocadinho ali. Ok. Pessoal, já estamos aqui prontas para assistir ao desfile do Nuno Baltazar. E estou aqui com a Núria. Olá a todos! Ela é representante da MEC, é Relações Públicas da MEC, em Portugal e Espanha. E foi a convite dela que estamos aqui no Portugal Fashion, eu e a Mónica. E pronto, estamos aqui a fazer-lhe companhia e a ver o desfile. Beijinho! You don't know my name yet. By the time you looked away, already knew I couldn't fake it. I got this need for you, forming in my beating heart.
yesterday were worlds apart. I got this thing for you. If you come closer, I can whisper in your ear. And if you wanna walk away, I'll tell you all the things I know you'd wanna hear. Vimos até o último desfile, que foi Diogo Miranda. Mónica está assim com esta cara, coitadinha. Apanhámos uma grande chuvada. O que é que se passa? Tenho uma pastilha no cabelo. Eu pensava que tinha deitado a pastilha fora quando estava a correr da chuva. Eu estava a correr na chuva e descobri agora. Eu estava a correr na chuva e me meti assim, pastilha fora. São as bruxas. Isto são as bruxas. Estou mal olhado. Saiam! Nós vamos... Liberta! Nós agora vamos dormir, mas antes disso... Ainda tenho que tentar tirar a pastilha do cabelo. Sim, temos de fazer aqui uma operação. Como é que se chama? Para mandar os feitiços embora? O que se chama? Vou tomar banho de sal grosso. E de água benta. Sal grosso e água benta. Até amanhã. Bem, malta, está na hora de ir embora. Vamos despedir aqui do apartamento da Living, que era super confortável, parecia que estava em casa. Adorei mesmo. E pronto, vamos agora para Lisboa. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar estes dias. Um beijinho grande.